O CIMEX divulgou os agraciados da 28ª edição do Mérito Jeja Bandeira, que será entregue no dia 25 de novembro. O mérito metalúrgico será entregue para Daniel Randon, Humberto Cervelin e Reomar Ângelo Eslaviero. Já nas categorias, projeto inovador para Diego Suzin, diretor de marketing da Sumig, categoria Jovem Empreendedor Industrial para Giovan Antônio Reck, diretor industrial da Gerapro, e categoria Empreendedor Industrial, Telmon Basso, diretor da Fermax. Os agraciados estiveram aí presente nesse anúncio na sede do CIMEX em Caxias do Sul. O empresário Daniel Randon falou em nome dos que foram anunciados como os vencedores desse prêmio, que está na sua 28ª edição. Primeiro, uma emoção muito grande de estar participando, ser um dos agraciados do Jeja Bandeira, que é um reconhecimento ao empreendedorismo dos nossos gaúchos aqui que inovam, né, dentro da região do CIMEX, que há 65 anos contribui para que as empresas continuem competitivas. Para mim é uma emoção muito grande ver a história minha muito ligada às empresas Randon. Sempre me refiro a isso, ao conhecimento dos fundadores, meu pai, meu tio, Ercílio, que deixaram um legado, e é o desafio meu de dar continuidade. Então, nesses mais de 20 anos dentro das empresas Randon, tem sido uma ótima experiência e continuaremos sempre empreendendo, contando sempre com as pessoas, né, com o protagonismo aí de mais de 16 mil colaboradores. E serve esse prêmio também para reforçar que estamos no caminho certo e mais uma motivação aí para continuar trabalhando, não somente para as empresas, mas também para ter um estado e um país mais competitivo, que é o meu trabalho do dia a dia, além das empresas Randon, também via o Transforma RS, de ajudar um estado mais competitivo, buscando aí a convergência das lideranças em propostas e oportunidade de crescimento sustentáveis. O presidente do CIMEX, Paulo Spagnoli, fala que a homenagem é reconhecimento pelo trabalho empresarial e social. É um momento muito especial, né? Porque nós estamos hoje agraciando três personalidades que têm muito a ver com o desenvolvimento regional nosso. E também, não só o desenvolvimento regional, mas também essa parte social em que esses empresários têm feito, né, por nós, pela nossa região, enfim. Quando nós passamos lá o Covid, nós vimos quem realmente se preocupa com a sociedade, foram pessoas que estiveram à frente dos desafios que nós passamos. Ninguém sabia o que ia acontecer naquele momento, mas junto com o CIMEX, esses empresários foram definidores de uma, né, de um caminho a seguir. Então, é muito mais do que merecido a eles esse título, né, esse mérito de Jeja Bandeira, porque fazem parte de uma sociedade e que realmente, como Daniel falou, inclui. Né? Ele falou muito das pessoas. Eu acho que esse é o grande futuro. São as pessoas que a gente tem que pensar mais nelas, a gente tem que incluir mais as pessoas, que é um momento de inclusão, que eu acho que a gente anos atrás não pensava nisso, e agora a gente tem que pensar que as pessoas são mais importantes que as máquinas, mais importantes que muitas coisas que a gente dava valor, e essa mudança é importante em todos os sentidos. Então, agradecer a eles por ter aceitado a fazer parte desse mérito, e dizer que a gente quer continuar, o CIMEX vai continuar nessa batida com inovação e tecnologia, e cada vez mais pensando em incluir as pessoas, os jovens, porque esse país precisa de muita transformação, está em transformação, se você notar nos últimos anos, as palavras que a gente mais fala aqui são pessoas, inovação e tecnologia. Eu acho que esse é o futuro. Lembrando, então, que a entrega do mérito Jeja Bandeira ocorre no dia 25 de novembro. Para o Jornal da Jovem Pan, repórter Fábio Carnezella.